viajante, hoje a gente tá no Parque Lage. Pra você que não tá acompanhando, a gente vai deixar aqui em cima o link dos nossos vídeos no Rio. É o nosso segundo dia aqui, a gente tá curtindo bastante. Clica lá em cima se você quiser ver o Cristo ou continua aqui com a gente, que agora a gente vai conhecer o Parque Lage. Talking trash, how's the team, how's the dad, and how some things just never change. Aqui um doce, mas a gente não sabia que a fila pra tirar foto ali ia estar tão enorme. Vamos ver como é que vai ser. Galera, a gente chegou aqui no Parque Lage e, por incrível que pareça, tem agendamento online pra você entrar. Eu achei que era vazio, não achei que tinha essa necessidade. Então, se você quiser vir só para conhecer, você tem que fazer o agendamento. Nós chegamos mais ou menos entre 2 e 3 horas e o agendamento estava só para 4h30. Então, a gente resolveu vir para o café. O café estava com a fila livre. Depois de você conhecer o café, né, comer, na verdade, no café você pode ir para a fila, tirar foto e tudo mais. Então, a gente pediu só umas coisinhas, uns doces que eu vou mostrar aqui para vocês. E aí, depois a gente vai fazer a visitação, né, conhecer aí os ambientes, que é basicamente a entrada ali e lá em cima, que são os lugares mais bonitos para tirar foto. Mas se você não quer conhecer o café, não quer ter que consumir nada e só quer tirar as fotos, fica atento a isso, porque tá tendo que ter agendamento online e eu acho que deve ser em qualquer época, porque agora é baixa temporada e ainda assim tá precisando. De garfo? Foi o meu cheiro de chocolate, mas eu já matei ele quase tudo. É isso aí, galera. Vamos provar aqui. Estamos indo para a Lage do Parque Lage. Talking trash, how's the team, and how's the dad, and how some things just never change. A gente achou que era livre, mas não é. É um outro detalhe também, igual a parte de baixo. Aqui você tem que gastar pelo menos 10 reais por pessoa na lojinha de souvenirs deles. E aí sim você consegue ter acesso aqui livre. Para você entrar aqui no Parque Lage, é gratuito, mas você precisa fazer uma inscrição através do aplicativo Simpla. Pelo menos hoje é pelo aplicativo Simpla. Que a gente não sabia, a gente fez em cima da hora e a gente só conseguiu entrar porque a gente veio comer alguma coisa no restaurante, senão a gente teria que agendar. A gente chegou às 3 horas, só tinha horário para fazer a partir das 4h30. Então, tenta agendar antes pelo aplicativo Simpla, porque senão é só pelo QR Code que tá aqui na porta. Senão você vai chegar e vai pegar uma filinha, né? Talvez nem consiga. Né? E calcula que pelo menos a fila, independentemente de inscrição ou não inscrição, a inscrição é para entrar. Calcula pelo menos 1 hora na fila para frente do parque lá embaixo, que a gente vai colocar uma ou duas fotos aqui para vocês verem. Segue a gente por lá para ver mais fotos como essa, ficaram incríveis, mas é pelo menos 1 hora na fila. É, a fila tá ali. Grandinha. Bora. É isso? É isso, agora mais fotos. Bora mais fotos. Uhum, mais fotos. Oh,
dele até as 5 da tarde. Um passeio. Oi, galera, tudo bem? A gente acabou de chegar no Jardim Botânico aqui do Rio. Ele é muito grande, a gente não vai conhecer tudo, porque, sério, acho que tem que ficar pelo menos uma manhã e tarde aqui para conhecer tudo. A gente vai pelo menos nas partes principais, que são mais conhecidas. O ingresso, ele sai R$24 a inteira, tem opção de meia. Aqui só dá para comprar se for em dinheiro, então se for comprar aqui, traga em dinheiro, mas também dá para comprar no site, tá bom? É isso, vamos lá. Bonito. Quer subir aí? Galera, não deixa de passar aqui na lojinha do Jardim Botânico. Se vocês gostam de imã, aqui é muito fofinho para imãs. Tem algumas outras coisas também, mas eu sou a louca do imã e tem muitas opções. Tem esses assim, que são mais coloridos. Tem alguns com umas artes mais abstratas, uns escuros assim, ó. Outros assim. É muito lindo. Kitzinho assim, ó. Eu tô levando alguns aqui. Ai, meu Deus. São lindos, vale muito a pena. Não deixem de visitar aqui e comprar, porque vale bastante a pena, são lindos.